Está chegando Sabino Prefeito, por uma Ribeirão mais saudável. Meus amigos e minhas amigas de Ribeirão Preto, Feres Sabino é o candidato mais preparado para enfrentar os grandes desafios de Ribeirão Preto, em especial da saúde. Um município da importância de Ribeirão não pode ser governado por gente sem experiência, sem propostas modernas e sem apoio político. Precisa de uma pessoa como Sabino, um político preparado e respeitado dentro e fora de São Paulo. Por isso, no dia 5, vote 13. Vote Sabino. É a hora da virada. Na reta final, a campanha de Sabino Prefeito cresce cada vez mais em todos os cantos de Ribeirão. Ele já visitou toda a cidade, em caminhadas, comícios, debates e reuniões, ouvindo a população e conhecendo os seus problemas. Nos bairros, Sabino tem recebido o carinho e o apoio do povo. Quem compara, comprova que Sabino é mais experiente, mais preparado e tem as melhores propostas para Ribeirão. Sabino Prefeito, rumo à vitória no dia 5 de outubro. É só de Sabino pra Ribeirão avançar. Uma prefeitura não trabalha sozinha. Para conseguir o dinheiro que precisa para fazer obras, o prefeito tem que trabalhar em conjunto com o governo federal. Não é isso que acontece hoje em Ribeirão. Importantes programas do governo Lula, que estão melhorando a vida das pessoas por todo o Brasil, ainda não foram implantados aqui na nossa cidade. Comigo vai ser diferente. Vou trabalhar com o apoio do presidente Lula para melhorar a qualidade de vida do povo de Ribeirão. O médico me passou um remédio muito caro, né? Aí eu não pude comprar. Ou eu comprava o remédio ou eu comprava a comida para dentro de casa. Ribeirão precisa do programa Farmácia Popular. Mais de 50% dos brasileiros interrompem o tratamento de uma doença por não terem como comprar remédio. Por isso, o governo federal lançou o programa Farmácia Popular, para baratear o preço dos remédios essenciais. Até hoje, Ribeirão não implantou esse programa. Sabino vai trazer as farmácias populares, principalmente para as áreas mais carentes da cidade. Eu vim aqui com a minha esposa também tentar marcar um encaixe para ela e não tem encaixe, não tem vaga. Ribeirão precisa do programa Saúde da Família. Vocês sabiam que hoje o programa Saúde da Família não atinge nem 20% da nossa população? Na nossa prefeitura, vamos ampliar o Saúde da Família e melhorar o sistema de atendimento médico. Porque faz mais de uma hora que eu estou esperando o ônibus e não vem. E quando vem, está lotado. E sem contar o trânsito que eu chego na minha casa. E todo dia essa mesma coisa, todo dia. Esse mesmo horário eu estou aqui. Ribeirão precisa do programa ProTransporte. O ProTransporte é um programa do governo Lula, criado para ajudar os municípios nessa área, como a construção de novos e melhores terminais de passageiros. Então, acho que é o sonho de todo mundo hoje é ter a casa própria, né? Porque a gente ganha, mas nunca sobra pra gente conseguir fazer um financiamento, nada, então fica difícil pra gente. Ribeirão precisa do programa Pro Habitação. Ribeirão tem mais de 30 favelas e bairros que precisam de melhores moradias. Todos têm direito a uma moradia digna. Também nessa área nós podemos ter a ajuda do governo federal. O programa Pro Moradia, por exemplo, foi criado pelo presidente Lula para atender as famílias de baixa renda que vivem em áreas carentes e situações de risco. Esses são apenas alguns exemplos de como a parceria entre Prefeitura e Governo Federal pode melhorar Ribeirão. Como candidato do PT, partido do presidente Lula, posso garantir, vamos trazer programas sociais e projetos que a nossa cidade precisa para crescer com justiça e de maneira saudável. No dia 5, vote 13. Vote Sabino. Vai lá, Sabino, trabalhar pro Ribeirão.